essas comidas que eles estão preparando aqui são para as pessoas necessitadas. Cheirinho de tempero tá muito bom. Não sei se vou fritar o que é isso. Montando da viagem. Óleo ainda que vai entrar. Eu pedi pra tirar uma foto comigo. Only for picture you can work. Um chai aqui. Vou mostrar mais o pessoal. Sada porosi achei no puro agora tua daí aqui. Sada porosi achei no puro agora tua daí aqui. Olha. E uma outra. Comida. Grande bico. Cheio de pimenta, tá muito bom. E aqui parece feijão, mas não sei se é. Acho que é. E aqui são os temperos. Tem mais coisa aqui para mostrar. O pessoal gosta muito simpático, todo mundo. Aqui, elas já prontas. Oi, Motea! Oi, Arjuna! Arjuna! Oi, Arjuna! Da festa! Ai! Oi! No problem! No problem, Nico! Oi, Arjuna! Arjuna! De lá pra Jodhpur, a princípio, senão tem mudanças de planos. Tchau!